Ai, meu Deus, velho. Lisboa é foda. Eu nunca achei um igual em Goiânia todo. Ele tem transição pra caramba. Não, o bolo do autódromo é bom. Fala, boca! Salve, rapaziada do canal Collision Black. Hoje nós estamos aqui na pista do NH. Estamos aqui com esses dois skatistas virins aqui. Um deles vai virar pro, se der fato. E um não. Ele mal sabe que eu pego o corrimão. Ele fala isso, mas na hora do corrimão, cadê? Cadê? Todo vídeo eu faço isso com ele, ele abre a boca, não faz nenhum sentido. É, o vídeo hoje, tipo assim, o que a gente vai fazer mesmo? Fala, vai. Foca nele, foca nele. Hoje a gente vai documentar sobre os obstáculos da pista. Vem com a gente, vem com a minha vem. Ele quase foi pro saco. Sabe nada, mano, sabe nada. Quase caiu. Não, agora que você é... Pô, ele falou que sabe, hein? Ah, mas dropou, né? Então, o que você acha? Hoje eu vou dar uma nota pra cada obstáculo aqui da pista. Então, Vini, o que você tem a dizer sobre o bowl? Mano, pra ser sincero, velho, esse bowl aqui, mano, do NH, é um bowl da hora, tá ligado? Sim. Acho bem massa, mano. Quem sabe andar, mano. Esqueci o nome da modalidade, quem anda. Acho que é Ralph, né? Ah, mano, não lembro agora. Você lembra? Não, o nome da modalidade é literalmente só bowl. Ah, então é isso. Quem anda em bowl, mano, esse bowl é muito bom, tá ligado? O bagulho é, tipo, se você estiver aprendendo, eu não recomendo você dropar daqui. Tá ligado? Ó, aí, ó. Ó. Tá parando, cara. Pô, gralhando o cara, profissional. Vem aqui, Igor, dá uma luz pra nós aqui. O que você quer dizer sobre esse bowl? Porra, uma bosta. Bom, não é. É muito aprendido. Eu falei bem. E você? Isso aí, pra mim, é a mesma coisa. Isso é um bowl, né? Não? Pra mim. Não, bowl não, isso é uma rampa. Isso aqui não é um bowl, não. Pra mim, isso aqui é um monte de entulhos. Porque olha essa bola. Não, olha não, essa bola. Escuta, isso aí, velho. Aqui, ó. Mas, mano, aqui, ó, você vai dropar de um desse jeito? Mano, o cara tá reclamando. O cara tá reclamando de um bolzão top desse aqui, tá ligado? Tem uns caras que não tem nem pista pra andar, mano. Tem uns caras que andam no chão, tá ligado? Tem uns caras que andam na terra. Tem uns caras que andam no mato, mano. Os skatistas. Os caras pegam o tronco, filho, anda de skate com o tronco. Os skatistas do sertão, eles andam no mato, filho. E você tá reclamando de um bol top desse daqui, cara. Ô, Igor, o que você acha do bol? É bom pra caralho, tá vendo? Pra quem sabe andar é bom, pra quem sabe andar é bom. Agora se você tá aprendendo, velho. O bagulho é uma parede, mano. Mano, eu da primeira vez que eu dropei daqui, eu caí feião, velho. Eu também quase caí. Aí depois eu acostumei a andar, pô. Esse bowl é foda. Nunca achei um igual em Goiânia todo. Ele tem transição pra caramba. Não, pô, o bowl do autódromo é bom. Fala, boca! Ele é muito bom. Dá pra você mandar várias manobras aqui. Cara, você nem viu. Se tu aprende... Quem acertou o cara? Se tu aprende uma coisa aqui, tu aprende todos os bowls de Goiânia, porque... Mentira. Cala a boca que você mentira, não sabe nada. Você mandar um rock aqui, você aprende um rock em qualquer pista. Qual vai ser o próximo que você quer mostrar aí? O caixote? Não! O próximo obstáculo é o caixote. Bom, mano, o próximo obstáculo aqui é o caixote. Mano, o caixote é o... Calma aí, porra, você chegando muito perto. Pô, chegou o Felipe. Pega o Felipe. O carro branco lá. O que nós mais usa aqui, mano? Eu acho que é o caixote. Nós desce muito de óleo, desce com outras manobras. Porra, Diogo! Caralho, você vai acertar isso daí, mano. Eu acerto de olho fechado, hein? É, mano, um longo. Meu Deus. Esse que tá aprendendo nos slides, esse que tá aprendendo crooked, que tá aprendendo nos slides também, nesse caixote. Então, esse caixote ali tem um pouco de buraco, mano. Só que mesmo assim... Um pouco? Mandou uma nova bomba com um pouco? Cadê? Ele foi na tentativa de lacrar, tá ligado? Vou mandar uma manobra, vou humilhar todo mundo. Aí ele vai, é. Só lacração, foi pro saco. Bom, próximo obstáculo aqui é exatamente
Essa 45 aqui dá pra fazer muitas coisas, mano. Mano, 45 é perfeita, velho. Eu já vi um canal, mano, que eu esqueci o nome. Ah, o Jaciel Calis... Mano, não lembro o nome. Uhum. Daqui mano, de Goiânia. Já veio aqui na época que a oficina inaugurou, velho. Já tem muito tempo que inaugurou. Então, você acha que tem tempo? Foi o primeiro cara que deve ter varado essa rampa aí. Exato, mano. O cara veio dali, pulou esse aqui de olho. Ah, não. Você fala varar em vez de subir. Ele fala... varou subindo também. Ele varou dos dois. É, não. Sim, sim. Mano, essa 45 aqui, ela é perfeita, mano. Tá ligado? Tipo, porra, mano. Dá pra dropar aqui. Dá pra dropar de 50. Dá pra mandar muita coisa, mano. Muita coisa mesmo. Tipo, eu gosto muito de fazer... O moleque tá falando que a 45 é boa e dá uma dessa? Aí não, aí não, aí não. Vai de novo lá, vai de novo lá. Aí vai o cajão, tá ligado? Novas. Aí essa 45, mano, era muito boa por causa do tamanho dela e tal, mano. Então, acho... O seu truck de trás tem que sair. Isso. Agora foi certinho. Nós temos aqui também essa box aqui, que ela é mais pros BMX, tá ligado? Mas... Vou mandar aéreo aqui. É, dá pra mandar uns aéreo aqui da hora. Vou mandar um. Start na pista, ó. Ninguém. Olha, rapaz! Não é que o cara foi? Bom, como eu tava dizendo, o sol tá muito quente, velho. Muito quente. Nossa. Que isso, mano? Olha isso daqui, mano. O Michel, não sei se vocês conhecem o Michel, skatista do cabelinho azul, tem vários vídeos skatista com o Michel. Skatista pro, mano, profissional. Ele varou isso aqui de olho, mano. Mano, teve um campeonato que teve aqui, mano, que ele simplesmente encaixou um 50 aqui. Sendo que ele nunca mandou um 50 aqui, ele entrou de 50 aqui nesse corrimão quadrado e desceu no campeonato. Mano, você não tava aqui no dia do campeonato, né? Mas você viu o vídeo? Você viu o vídeo ou não? Não. Mano, ele simplesmente, no campeonato, ele nunca tinha mandado isso aqui. Simplesmente chegou encaixando o 50 aqui, mano. E descendo esse corrimão todinho, mano. E ele acertou a manobra, tá ligado? Fora que ele varou aqui também essa 45 enorme. Muito grande. E aí, galera? Eu roubei o canal dele. O Collison Black. O cara fala travar. E aí, galera? Eu roubei o canal agora dele. O canal é meu? Eita. Eita! Eu sou o melhor skatista aqui atrás do Michel. Mas skate não é isso. Skate. Skate arte, o Caio faz parte. Cara, por um pequeno intervalo de tempo eu vi ele subindo de flip. Mas não subiu não, ele é ruim, mano. Não, eu sei que ele é ruim. Eita, oh, eita! Olha o moleque, ele tá inspirado, mano. Qual que o bicho? É só ligar a câmera, ele fica inspirado. Tipo eu, mano, ó. Bagulho louco eu vou mandar. Que cara ruim, velho. Parece um Siri andando. Eu não tenho base de 180. Eu não tenho base de... Ah, não. Eu sou ruim comparado a mim. Eita, isso não valeu não, hein, tá? Esse cara aí é muito ruim pra gravar.